Olá, estamos iniciando mais um diálogo aberto, esse encontro marcado que nós temos para falar de temas atuais, temas do seu interesse. Hoje, por exemplo, nós vamos falar um tema bastante importante e do seu interesse, o Código do Direito do Consumidor. Existe o Ministério Público do Consumidor. O que é esse Ministério Público do Consumidor, para você que está nos acompanhando? Qual é o trabalho dele? Quais são as ações que ele realiza em prol dos consumidores brasileiros e também em cada estado, nas várias situações locais? O Código do Direito do Consumidor foi uma conquista, né? Está comemorando esse ano 25 anos. Então, uma conquista nos direitos civis, nos direitos do brasileiro. Como foi essa caminhada? O que é que precisa ainda atingir? Como é que a gente pode melhorar? Como o consumidor pode ter consciência dos seus direitos? Vamos falar também, está acontecendo um Congresso Nacional do Ministério Público do Consumidor. O que é esse congresso? Qual é a importância de um congresso como esse acontecer aqui na região norte? Tudo isso nós vamos conversar com o procurador da Justiça do Rio Grande do Sul, Paulo Valério, da UPAE Moraes. Bem-vindo ao nosso programa, uma alegria tê-lo aqui para a gente conversar de um tema que diz respeito a toda a população. Bem-vindo. Ah, muito obrigado, Eduardo. Meus cumprimentos também a todos os telespectadores. Para nós é uma honra estarmos aqui e principalmente podermos falar de cidadania, porque falar do consumidor é principalmente falar de cidadania, que é o direito a ter os seus direitos. Ok. O Código de Defesa do Consumidor está completando esse ano 25 anos. O que é esse código, talvez, para a gente entender melhor, para todo mundo que está nos acompanhando entender melhor, e quais são os seus pontos principais? O Código de Defesa do Consumidor é o resultado da nossa Constituição de 1988, onde foram previstos muitos direitos necessários para a população brasileira e ele, então, veio implementar esses direitos que estavam lá previstos. Há uma norma na Constituição Federal que dizia que deveria ser regulamentado e regulamentada, então, por intermédio desta lei, é uma lei ordinária, que é o Código de Defesa do Consumidor. Esta lei, então, ela regula todas as questões da nossa vida, Eduardo. Ela regula as questões atinentes a contratos, questões atinentes à saúde, questões atinentes à publicidade e práticas comerciais em geral, coisas como cartéis, né, monopólios que às vezes acabam lesando o consumidor. Então, basicamente, hoje se pode dizer, não é, fazendo, né, parafraseando Descartes, né, que dizia, então nós podemos dizer que hoje consumo logo existo, né? Consumo logo existe. Todos nós, antes de nascermos, somos consumidores e até depois que nós passamos por essa vida, né, ainda existem problemas relativos ao direito do consumidor, com planos de funerária e outras coisas mais. Aí. Então, todos os momentos da nossa vida, nós estamos lidando com as questões do consumidor. O consumidor. Então, 25 anos já é uma maioridade, vamos dizer assim. Como é que foi essa caminhada? Quais são as conquistas e ainda aquilo que precisa ser atingido? Foi uma caminhada dura, não é? Porque como toda novidade, a novidade incomoda aqueles que estão já instalados no seu conforto e nos seus abusos, aqueles que estão ganhando às custas dos vulneráveis, que são os consumidores. Então, de repente, vem uma legislação que começa a organizar a casa, então é evidente que essas pessoas não ficaram satisfeitas. Na época que o código surgiu, se dizia que ia haver uma quebradeira, que as empresas não iam ter condições de assumir aquelas obrigações que estavam sendo impostas pelo Código de Defesa do Consumidor, obrigações atinentes à qualidade, não é? De os remédios não causarem, por exemplo, efeitos colaterais, alimentos não causarem a morte, quer dizer, obrigações óbvias de qualidade, certo, que todo produto deve ter. Então, mas como é que nós teremos um controle de qualidade tão grande assim? Vamos ter que gastar para isso, comprar novas máquinas para melhorar? Bom, né? O resultado é que a quebradeira não foi assim, como diziam, não aconteceu, e o resultado foi muito mais positivo. Hoje nós podemos dizer que a indústria brasileira é uma indústria competitiva em nível nacional, diversamente de outros países da América Latina que não tem uma indústria tão qualificada como a nossa. É evidente que nossa indústria ainda tem imensos problemas, mas graças ao Código de Defesa do Consumidor, que foi esta crítica construtiva ao empresariado brasileiro e à população como um todo, graças a isso que nós podemos e estamos fazendo o nosso dever de casa. E hoje temos um mercado consumidor
que dá para se dizer que está com um nível de saúde muito melhor do que nós tínhamos antes desta lei, que é de 1990. Sem dúvida nenhuma, hoje nós temos um mercado consumidor que é inclusive buscado por empresas estrangeiras. Muitas empresas estrangeiras se instalam aqui no Brasil porque existe um bom nível de equilíbrio normas e de regulação, que regulam, né? Normas que regulam a questão da relação de consumo. Na opinião do senhor, o cidadão brasileiro é consciente dos seus direitos? Como é a avaliação que o senhor faz desses anos do Código de Defesa do Direito do Consumidor em relação à conscientização da população, do cidadão? Acho que já adquiriu um bom nível de consciência, mas ainda estamos muito longe. Porque a vulnerabilidade do ser humano, e eu escrevi inclusive um livro sobre isso, eu não tive a oportunidade de trazer, sim, onde a gente discorre sobre os vários níveis de vulnerabilidade. A vulnerabilidade jurídica, a vulnerabilidade técnica, a vulnerabilidade psíquica ou neurofisiológica. Nós não sabemos, por exemplo, qual é o impacto que uma publicidade tem na nossa mente. E nós que fazemos estudos sobre o cérebro, se trabalhamos na área do consumidor, sabemos o impacto que pode ter na mente de crianças. E agora, principalmente, o Ministério Público do Consumidor estará empreendendo. Né, o Brasilcom também, que é uma instituição de âmbito nacional. O Brasilcom é uma instituição que mudou o perfil dos direitos das pessoas nesse país, fazendo seminários, com revistas que possam fazer com que as pessoas tenham acesso a novas informações. E nós estamos pensando em fazer algum trabalho no sentido de restringir a publicidade dirigida a crianças, porque simplesmente são impostos produtos às crianças e depois, claro, a criança vai lá incomodar o papai e a mamãe porque ela quer aquele produto que está sendo apresentado a ela pelas multivariadas mídias que acabam assolando, não é, a vida dessas crianças. Então, o consumidor brasileiro já melhorou bastante, mas nós ainda precisamos melhorar a parte da educação para o consumo. Certo. Então, sem dúvida nenhuma, nas escolas é muito importante, nós aprendemos a geografia, aprendemos a história. Né? Às vezes, não aprendemos até como deveríamos aprender, claro, porque nos são contadas essas histórias de uma maneira. Sobre um determinado prisma. Talvez, né, não seja a maneira mais justa e adequada. Né? Muitos contestam. Quem descobriu o Brasil? Bom, quem descobriu o Brasil foram os nativos que estavam aqui no Brasil. São os reais brasileiros que estavam aqui. E isso parece que às vezes não é dito nas escolas. Quem descobriu o Brasil foram os índios que estavam aqui na Amazônia, que estão há milênios aqui. Esses descobriram o Brasil. Esses são os reais brasileiros. Né? Então, muitas vezes a história não é contada na sua amplitude. Daí a importância da conscientização da população cada vez mais, né? A importância da conscientização, não é? De nós trazermos para as escolas a educação para o consumo, não é? Mostrar para a criança, já nos primeiros anos primários, a importância de um alimento de qualidade. Ensinar a ele como ver ali, ele já sabe ler, como ver um prazo de validade. Como que não se ensina, Eduardo, isso para as crianças? Isso é a sobrevivência de todos nós. Então, de repente, nos contam uma história que talvez não seja verdadeira e deixam de ensinar aquelas coisas que são básicas. Que você não deve comer um alimento com muita gordura, porque senão você vai ter um problema de saúde, você vai morrer por causa disso. Muitas vezes a pessoa sabe da existência do código, mas não sabe como aplicá-lo e onde aplicá-lo, né? Eu queria que você explicasse justamente, já que a gente está falando dessa conscientização, um pouquinho como é a aplicação, como o cidadão deve ter consciência dessa sua aplicação, em que casos é necessário aplicá-lo? Bom, então, o Código de Defesa do Consumidor, hoje, existe uma legislação que obriga a que o código esteja em todas as lojas. Vocês devem ver aqui, pelo menos lá no Rio Grande do Sul, toda a loja tem o seu Código de Defesa do Consumidor. Né? Já é um grande passo. Significa que pelo menos ele está ali disponível. E muitas vezes é isso aqui, ó, é um livrinho pequenininho. Claro que as pessoas não vão abrir para ler, porque é uma série de letrinhas, talvez não entendam. Itens que sejam difíceis. Né? Talvez seja difícil de entender. E por isso então que nós temos que ter células de representação dos consumidores, que são os PROCONs, o Ministério Público. Né? Então, por isso a importância de um congresso como este,
que é realizado aqui na região norte, não é? Para que as pessoas tomem consciência no sentido de que a única forma de elas protegerem os seus direitos, o direito à sobrevivência, porque quando se fala de direito do consumidor, se fala principalmente de direito à saúde, direito à vida, é as pessoas se organizarem cada vez mais para criar PROCONs, para aumentar a força dos PROCONs. Cada cidade deveria ter o seu PROCON, cada município desse país deveria ter o seu PROCON. Eu, quando estive à frente desse trabalho, consegui abrir vários PROCONs lá no Rio Grande do Sul, né? Fizemos um trabalho nesse sentido, e essa acho que deve ser a prioridade da cidadania aqui também nesse Procurador, estado. Talvez quem está nos acompanhando possa estar se perguntando qual a diferença entre o Ministério Público do Consumidor e o PROCON. Que atribuições tem um, que atribuições tem outros, como eles se encontram? Talvez ficasse mais claro para quem está nos acompanhando. Sim. Os PROCONs, eles são estruturas criadas no âmbito dos municípios. Então, cada município, pode ser na Secretaria de Indústria e Comércio, não importa, cria o seu PROCON, tá? Organiza lá com os funcionários, bota um coordenador do PROCON, e esse organismo, então, ficará encarregado, deve ficar aberto, na minha ótica, 24 horas por dia, porque as pessoas não são consumidores só no horário comercial. Elas são consumidoras 24 horas por dia. Né? É isso mesmo. Deve ser como um atendimento de saúde mesmo. A saúde dos direitos do consumidor. Porque se a pessoa tem um problema num determinado restaurante, começa a haver um problema lá, não é de infecção intestinal, sei lá, que seja, a pessoa ter, várias pessoas começam a passar mal, tem que ter algum lugar onde essas, a pessoa vai para o hospital, claro, mas também tem que ter um organismo que comece imediatamente a investigar aquilo para ver a causa, para que não volte a acontecer. Nós estamos tratando da vida de pessoas. Claro. Então, o PROCON é instalado no Poder Executivo, no município, não é? E ele estará encarregado de receber todas as reclamações, é remédio, é alimento, é contrato, é o que for. Sim. E aí, no PROCON, isso terá condições de ser investigado e visto qual é a dimensão do problema. Às vezes é um problema apenas individual. Então, a pessoa comprou um ferro elétrico estragou, não tem outras reclamações daquele ferro elétrico. É um problema que a gente diz, então, individual, puro. Particularizado, tá? Sei. Um problema particularizado. Então, ele vai lá, vai chamar a empresa, vai tentar fazer um acordo, tudo bem. Bom, mas aí, de repente, acontece uma reclamação contra um restaurante. Já há 10 reclamações em relação ao restaurante. Quer dizer, uma coisa coletiva. Uma coisa, não, então, aí nós temos um outro problema. Nós temos um problema coletivo. Então, aí esse PROCON vai provavelmente entrar em contato com a Secretaria de Saúde, vai entrar em contato com o Ministério Público para ver o que está acontecendo lá naquela cozinha daquele restaurante. Porque senão daqui a pouco as pessoas vão morrer. Então, a coisa é bem séria mesmo. Então, esta é a atribuição dos PROCONs. Eles serem o receptáculo, né? Eles recebem todas essas informações, por isso que eu digo que é uma célula de cidadania. E essa é a mais importante, porque não tem como o consumidor, não é estudar sozinho o código e querer ir lá defender sozinho seus direitos. Por isso que ele tem que ir ao PROCON. E aí o PROCON vai orientá-lo qual é a melhor forma. Se for um caso individual, o PROCON ou resolve ali por acordo ou dá andamento a uma investigação. Se a empresa não quiser reverter essa conduta abusiva, ela poderá ser multada, poderá ser fechada. Então, tem penas bem graves no âmbito administrativo. E o Ministério Público, o que faz? O Ministério Público trabalha junto com os PROCONs, mas não necessariamente sempre com os PROCONs. Então, o artigo 127 da Constituição do nosso país diz que o Ministério Público é o encarregado de defender a ordem social, o regime democrático e os direitos sociais indisponíveis. O que quer dizer isso? São os direitos coletivos, né? Então, por exemplo, se cair lá uma reclamação no Ministério Público, o ferro elétrico estragou, e é um problema, como eu disse, individual, puro, só daquele particularizado, como tu falaste, o Ministério Público não pode atuar, né? Então, e se o Ministério Público não pode atuar, quem pode atuar? Bom, o PROCON pode atuar. E se o PROCON não conseguiu resolver?
mesmo dando uma multa e a empresa não quis lá pagar uma indenização para o consumidor. Bom, aí, infelizmente ou felizmente, o consumidor, nesse caso individual, terá de entrar com a sua demanda no Juizado Civil Especial, né, que é o antigo Juizado de Pequenas Causas, e aí então, temos, e provavelmente aqui também em Belém do Pará, devem ser lotados de ações nesse sentido. Então, o Ministério Público estará presente sempre que nós tivermos uma questão de cunho social, que atinja, então, uma gama substancial de pessoas ou pela relevância do bem jurídico protegido. Então, por exemplo, questões atinentes a idosos. O idoso necessita de medicamento. Está na lei, o Estatuto do Idoso, poderá procurar o Ministério Público, mesmo sendo uma pessoa só, porque pela relevância do bem jurídico protegido, que é saúde... Serve para todos. Então, serve para todos, mas o Ministério Público, então, por uma expressa determinação legal, estará legitimado para defender esse idoso. Infância e juventude, também o Ministério Público está legitimado. Mas, de um modo geral, no âmbito do consumidor, sempre que tiver um âmbito coletivo, então, problemas de telefonia coletivo, problemas de plano de saúde... Problemas... Então, o Ministério Público tem muito trabalho. Muito. Adulteração de medicamentos, adulteração de alimentos. Agora, no Rio Grande do Sul, nós estamos com um trabalho imenso, os colegas estão realizando. A adulteração do leite. Quer dizer, o que tem de mais básico para todos nós, que é tomar leite, o pessoal estava adulterando, colocando lá produtos químicos bem perigosos. Perigoso, né? Ah, e isso teve uma, não sei se teve uma repercussão aqui, mas eu acho que teve, porque saiu no Jornal Nacional e tudo, né? Então, o ponto que se chegou, as pessoas adulteram medicamentos, adulteram leite, então é o fim da picada. Então, nós vamos continuar conversando no próximo bloco. Nós vamos para o nosso apoio cultural e retornamos logo em seguida com o Procurador de Justiça do Rio Grande do Sul, Paulo Valério Moraes, para conversar sobre direito do consumidor e o Ministério Público do Consumidor. Espero você. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, conversando com o Procurador de Justiça do Rio Grande do Sul, Paulo Valério Del Pai Moraes. Ele é também mestre em Direito pela PUC do Rio Grande do Sul, professor no curso de especialização em Direito do Consumidor, também pela UFRJ. Do Rio Grande do Sul, né? Membro da Comissão Brasil-Com, que ele falou de acompanhamento dos projetos de atualização do CDC, do Código de Defesa do Consumidor. Então, vocês estão observando que é uma pessoa especialista nesse campo, né? Que a gente está falando, que é justamente a defesa do consumidor. Quais são as principais dúvidas, procurador, que a população tem em relação à utilização do Código? Tem um problema que é crônico, que é a questão da garantia dos produtos. Então, a pessoa compra lá o seu eletrodoméstico, lá o liquidificador, a máquina de lavar, aí dura uma semana, estraga. Aí volta na loja, né? Ó, estragou. O que eu faço? Ah, você procura assistência técnica e a... Puxa vida, mas onde é que é? Ah, é na rua tal. Aí a pessoa tem que gastar seu tempo, ir lá, aí chega na assistência técnica... Olha, isso aqui vai custar tanto, mas é a garantia? Ah, não, esse produto não tem garantia, né? E às vezes até tem uma garantia, mas a garantia é de 3 meses, né? Então isso é uma coisa que a gente tem que esclarecer ao consumidor, né? Existem dois tipos de garantia. A garantia contratual, que é aquela dada pelas empresas que fabricam o produto. Então, por exemplo, televisões, de modo geral, parece que é 1 ano, né? Esta é a garantia contratual. Mas, paralelamente à garantia contratual, tem a garantia legal. Certo. Esta é dada pela lei. Então, por exemplo, se a pessoa comprou uma televisão e a garantia contratual é de 1 ano, e já se passaram lá 1 ano e meio, 2 anos, e, por exemplo, o visor lá, eu não sei como é que se chama, estraga, né? A pessoa já tem a televisão 1 ano e meio, ele vai à loja, a loja vai dizer, ah, não, já passou o seu prazo de garantia, porque era de 1 ano. Aí o consumidor vai dizer, né, passou o prazo de garantia contratual, mas não passou o prazo de garantia legal. Porque a garantia legal, ela é dada pelo artigo 26 do Código de Defesa do Consumidor. Interessante isso. E para produtos duráveis, no caso uma televisão, uma geladeira, durável, uma coisa. A garantia é de 3 meses a contar do dia em que você conheceu o vício. Então, porque esse é o vício oculto.
Certo. Né? Então, diz o artigo 26, parágrafo 3º. Né? 3 meses se o produto for durável. Esse é o prazo de garantia legal. Quer dizer, 3 meses quando acontece o problema. Quando claro, porque senão a pessoa chegaria lá... Ah, não, mas está aqui, ó, artigo 26, o prazo é de 3 meses. Né? Sim, já se passaram 1 ano e meio, então você perdeu. Sim, mas eu não conhecia o vício. Eu só vim a conhecer o vício quando ele apareceu, porque o vício era oculto. Né? Agora, claro, se for um vício aparente... Então, uma vez eu fui comprar uma televisão e tinha um risquinho, 2 risquinhos aqui na frente. Eu vi, o vício era aparente. Então, para esse tipo de situação, sim. Aí eu tenho 3 meses a contar do dia em que eu recebi. Que eu comprou o produto. Porque eu estou vendo ali o vício. O vendedor até me alertou, tem esse vício aí. Não, mas está muito mais barato, eu quero. Não tinha problema nenhum para mim, eu levei com vício mesmo. Mas mesmo assim eu poderia, desistir, eu quero devolver. Porque esse vício aí, eu cheguei lá em casa, minha esposa não gostou, quero devolver. Aí é possível. Então isso é uma coisa que tem que ficar marcado. Marcado, tem claro. Tem dois, né, tipos de garantia. Isso é importante reforçar. A garantia contratual, que ela é um contrato, dada esta garantia pelo fornecedor do produto, como ele quiser, ele não é obrigado a dar de 1 ano. Se ele quiser dar de 5, problema dele. Mas aí depois ele vai ter que cumprir. Agora, paralelamente a isso, tem a garantia legal. Esta é dada pela lei. E ela é para produtos duráveis de 3 meses, a contar do dia em que foi conhecido o vício ou o defeito. Aí as pessoas perguntam, bom, mas então indefinidamente, então eu comprei uma televisão, vai ter uma garantia de 30 anos? Não, não é bem assim. É. Então, para isso que nós temos o conceito de vida útil do produto. Então, claro, a vida, as coisas não são assim tão rígidas. Claro. Tem um limite do que é razoável, do que é proporcional. Você comprou uma televisão, depois de 15 anos, estragou alguma coisa, você vai querer a garantia legal? Bom, aí é demais, não é? Então tem que... Aí como é que se estabelece a vida útil de um produto? Bom, aí a gente tem que fazer pesquisas específicas para saber qual é a vida útil de um produto. Talvez isso seja um fato interessante. Como o consumidor deve proceder? Por exemplo, acontece uma situação qualquer, como esses exemplos que o senhor deu. Quem ele deve procurar? Quais são os passos que o consumidor deve fazer para resolver o seu problema? Como eu disse... A partir do início, sim. Como eu disse no primeiro momento. No primeiro momento, não é? A pessoa tem que procurar, claro, se esclarecer os seus direitos mínimos. Se não tiver condições, nós temos um alto nível de analfabetismo funcional no Brasil. Certo. Não é? Se não, a pessoa não tiver essas condições, tem que ir no PROCON. É a única solução que nós temos, a mais rápida, viável, materialmente falando, é você ir para o PROCON. Olha, eu comprei essa máquina de lavar, não estão querendo me dar a garantia. O que, que eu faço? Aí o PROCON vai abrir, vai orientar a pessoa. Isso que eu estou dizendo aqui, a pessoa que trabalha no PROCON vai dizer a você, consumidor, né, e vai tentar solucionar. Sei. Essa é a melhor solução. Porque muitas vezes não é um caso de má vontade. É um problema de desconhecimento do lojista. Nós estávamos ontem, eu abri... Muitas vezes não tem consciência daquilo, né? Ontem eu abri o Congresso do Direito do Consumidor aqui, né? E falei sobre uma situação que é chamada logística reversa. O que, que é isso? Isto é a obrigação que têm as empresas fabricantes de pilhas, eletroeletrônicos, lubrificantes, agrotóxicos, lâmpadas, a obrigação que este pessoal tem de ir buscar na sociedade, no mercado, no rio, não é? Na mata, o descarte do seu produto, a embalagem que foi jogada fora, a embalagem de plástico que foi jogada fora, a obrigação das empresas e também dos comerciantes de fazerem isso. E ali na plateia existiam representantes dos comerciantes. Um deles, um senhor honesto, veio e conversou comigo, não vou dar o nome dele aqui, mas ele sabe, não é? E eu não sabia que ele era representante do comércio varejista aqui de Belém. Se eu passei a minha vida, estou com 77 anos, passei a minha vida vendendo, eu não sabia disso. Eu não sabia que eu tinha a obrigação legal, por exemplo, de que se a pessoa não tem uma televisão velha lá e ele quer descartar, ele pode entregá-la na minha loja. E pode e deve. E a loja deve receber. Mas alguém recebe, Eduardo? Ninguém recebe. Ninguém recebe porque as pessoas não sabem que tem essa obrigação legal. Então você vai chegar lá, até o lojista vai falar, você está louco.
Eu tenho a obrigação é de vender, deveria jogar ter pra regras, fora. Não é? Deveria ter regras onde esse lojista conhecesse bastante, porque se ele lida com a população, com o público, com o consumidor, é importante também que ele saiba como resolver os problemas que chegam até ele em situações como essa do consumidor, não é verdade? É verdade, mas veja bem, Eduardo, nós que estudamos essas questões, estudamos inclusive sob o ponto de vista filosófico, podemos dizer com tranquilidade que estes temas do direito do consumidor, eles são relativamente novos. Nós saímos de uma revolução industrial há pouco tempo, há cento e poucos anos, 110 anos atrás. A conscientização é lenta, isso, né? Isso é gradual. Muito pouco, porque o que que a revolução industrial ela queria? Ela queria, não é, assambarcar aquela mão de obra que estava em torno dos burgos, que não tinha o que fazer, e botou todo mundo para dentro de uma fábrica a produzir. Então a ordem, até os dias de hoje, é produzir. Produzir celular, produzir carro. Agora nós estamos chegando no ponto alto da curva, que começa a descer. Sim, mas o que adianta você produzir carro e os carros não terem condições de andar por causa dos engarrafamentos? O que adianta? Em São Paulo não tem mais, em Porto Alegre, nas grandes cidades, eu não sei como é que aqui, não Belém tem mais também. Como andar. E aí o grande nível de frustração, de infelicidade das pessoas... E todo mundo dizia em rede nacional, eu não sei, nós não entendemos por que essas massas foram às ruas, porque eles não têm algo assim em comum, mentira. Todos têm algo em comum. Sentem os mesmos problemas, as pessoas estão, né, infelizes, porque levaram a elas uma informação, por intermédio da publicidade, que ela seria feliz quando ela tivesse o celular, que ela... aí o celular não tem linha. Então me enganaram. Aí eles disseram que ela seria feliz quando ela tivesse o carro, mas aí o carro não tem como andar. Então como é que a pessoa pode ser feliz assim sendo enganada? Ou tem transporte coletivo? Tem transporte coletivo em São Paulo, a média parece que é 2 horas e 41 minutos que as pessoas ficam dentro de um ônibus. Ou seja, isso é a média. Portanto, tem gente que fica 5 horas. Quem é que pode ser feliz na vida durante 5 horas dentro de um transporte coletivo... Que não tem as condições para isso. Que não tem as condições mínimas. Quem é que pode ser feliz assim? Não tem como ser feliz. Por isso que essas massas foram às ruas para manifestar essa infelicidade. Então, agora nós estamos chegando no ápice dessa curva, que é o chamado consumo sustentável. O que quer dizer isso? Não, nós podemos produzir carros, mas nós temos que ver qual é o reflexo de ter muitos carros. O carbono, não tem mais onde botar carro, morrem 50 mil pessoas ao ano por acidente de trânsito. Então nós temos que começar a fazer essa reflexão. Ah, e esse mundo de pneu que está boiando lá nos rios? Ah, a culpa não é minha, eu criei o pneu, mas foi o consumidor que jogou lá. Não, senhor. Porque se você não for lá captar esse seu pneu, está lá a sua marca no pneu, quem é que vai pagar? Porque alguém sempre paga a conta. Quem é que paga a conta? Quem paga a conta é a sociedade. Aí querem jogar tudo para o poder público. Como é que o poder público tem se comportado, hoje você falou do poder público, em relação ao direito do consumidor? Existe uma conscientização em relação a isso? Ou ainda é um caminho bastante longo, bastante demorado? Me parece que está evoluindo a coisa, né? O poder público é uma expressão muito ampla. Muito ampla, né? Justo. Quem é o poder público? O poder público é o Ministério Público também. Sem dúvida. Tá? Então o Ministério Público também integra o poder público e está fazendo das tripas coração, como se diz lá, não sei se fala aqui também. Está fazendo das tripas coração para poder, não é, resolver todas essas atribuições que foram dadas ao Ministério Público em 1988. E estamos, acho, fazendo muito bem. Críticas ao Ministério Público, todas procedentes, porque nós também não temos pernas e mãos para, muitas vezes, assambarcar todas as situações que cada dia surge uma questão nova, né? Então, o Poder Público Federal tem feito grandes empreendimentos, agora tem a Secretaria Nacional do Consumidor, que congrega também todos os PROCONs nacionais, os PROCONs que estão nos estados, os PROCONs de alguns municípios, eles estão reunidos aqui. Este é um trabalho bonito que o Ministério Público faz com os PROCONs.
Nós, quando fazemos o congresso do Ministério Público, os PROCONs já fazem junto, porque aí nós nos integramos, nós nos conhecemos. Essa parceria é fundamental, é importante essa hoje, né? Essa parceria é fundamental. Tem sido atuada de uma forma contínua, vamos dizer assim, essas parcerias? Como muito. É que se organiza, por exemplo, os ministérios públicos, né, do Ministério Público do Consumidor nos estados, para ter uma certa unidade nacional em relação a isso, em relação à defesa do consumidor? E talvez nós estejamos pecando um pouco, ainda não conseguimos no Ministério Público uma unidade nacional, mas estes nossos encontros, nós temos um grande grupo, que é organizado pelo MPCOM, que é a Associação do Ministério Público do Consumidor, esse grande grupo aí, organizado por nós mesmos, vários colegas começaram, eu entrei como convidado dos colegas, esses heróis que continuam há mais de 13 anos organizando, e temos uma rede de debates pela internet, e paralelamente e simultaneamente nós temos esses contatos com os PROCONs, que é fundamental. Porque chega uma reclamação à promotoria do consumidor, Sei. É uma reclamação só, né, Eduardo? É. Aí o que o promotor faz? Ele contata com o PROCON, pergunta, olha, sobre tal caso, tem alguma reclamação? Tem 50, opa! Aquilo que, em princípio, o promotor iria arquivar, porque ele achou, talvez, que fosse um caso individual, ele vê que tem 50 casos, não. Aí ele vai abrir um inquérito e vai investigar. E vai tocar para frente e vai tentar resolver uma questão de âmbito coletivo. Quais são as dificuldades, as maiores dificuldades que o Ministério Público do Consumidor tem em relação à atuação, do direito do consumidor? Ou quais são as requisições mais solicitadas, vamos dizer, em relação ao Ministério Público do Consumidor pela população? A população principalmente traz questões atinentes a remédios, traz questões atinentes a alimentos, alimentos que causam danos à saúde, falsificações, também muitas questões contratuais, né? Crimes que são praticados contra os consumidores. Por exemplo, agora estamos na moda aí das pirâmides. Certo. Então, como eu disse, todo mundo está querendo ser feliz, todo mundo está querendo ganhar o seu dinheirinho. Então aí surge aquela concupiscência, aquela coisa talvez de ganhar um dinheiro fácil. Então entre na nossa rede, na nossa corrente. Cada pessoa que você botar dentro da corrente, você ganha não sei quanto. Daqui a pouco você tem uma pirâmide. Certo. E daqui a pouco você está dentro da pirâmide e ganhando, sobrevivendo da pirâmide. Só que um dia a pirâmide estoura. E aí todos que estavam ali organizados neste castelo de cartas, porque a pirâmide nada mais é que um castelo de cartas, né? Aí cai o castelo de cartas, cai todo mundo, né? Então, pirâmides financeiras, que o sujeito bota um dinheiro ali, tem uns malandros, entram na pirâmide e aí ficam ali um mês e tiram o seu dinheirinho, ganham um lucro, ganham um lucrinho, sim, mas não são todos. Essa questão da ética é uma coisa fundamental hoje, né? No direito e no dever do consumidor, da população, não é verdade? Tanto no meio dessas reivindicações que o senhor falou antes, né? As pessoas foram à rua, mas muitas vezes precisa também essa conscientização em relação à ética, em relação ao papel que cada cidadão tem em relação à coisa pública, em relação aos Exatamente. Seus deveres também, né? Agora tu toca no ponto fundamental de qualquer conversa, principalmente dessa, né? Por isso que eu escrevi um livro, olha só. A negociação ética para agentes públicos e advogados. A negociação ética. Certo. Por quê? Porque tem negociações que não são éticas. Muitas vezes na iniciativa privada e até no âmbito público, alguns agentes públicos não fazem uma negociação ética. Qual é a negociação ética? A negociação ética é aquela onde você quer ganhar, mas também quer fazer com que o outro ganhe. Porque isso é ético. O que é ético? Ético é uma postura que possa ser universalizável. Isso é o ético. Sempre que você fizer uma determinada atitude e pensar assim, será que eu poderia adotar essa atitude como uma atitude que todo mundo deveria adotar? Não. Bom, então ela não é ética. Certo. Uhum. Isso é importante. Então, as pessoas reclamam dos políticos e tal. Mas quem é que bota o político lá? Com essa reflexão que eu deixo para você, nós vamos para o nosso apoio cultural e retornamos. Terceiro bloco para continuar conversando. Também vamos saber um pouquinho mais sobre os livros que o nosso convidado, o Paulo Valério Moraes, escreveu sobre o direito do consumidor. Espero você. Estamos de volta com o Diálogo Aberto aqui, conversando com
Dr. Paulo Valério Moraes, que é procurador de justiça do Rio Grande do Sul. Ele está aqui na capital paraense, participando de um congresso do Ministério Público do Consumidor, e nós aproveitamos a sua passagem por aqui para conversar um pouquinho sobre o direito do consumidor, a importância que todos nós, como cidadãos, devemos ter em relação aos nossos direitos. Mas também, procurador, em relação aos deveres, né? Dentro dessa, vamos dizer, dessa dualidade, ou dessa, vamos dizer, essas duas coisas do dever e do direito, como se harmoniza também na vida do consumidor? Direito e dever. Com a ética, tudo é essa a resposta. Com a ética. Porque a ética tem que ter dos dois lados. Sim. Não tem que ter ética só do lado do fornecedor. Tem que ter ética do lado do consumidor também. Quando a gente dá as aulas de direito do consumidor, ou as áreas que for, sempre eu digo isso. Eu não vim aqui para falar do Código de Defesa do Consumidor. Eu vim aqui para falar do Código de Defesa da Relação de Consumo. Porque o Ministério Público tem um compromisso de defender o bom fornecedor. O bom fornecedor, aquele que é ético, aquele que é honesto, este merece ser defendido e é defendido pelo Ministério Público. Por quê? Porque ele tem uma função social vital. Ele promove e cria empregos. E é dos empregos que nós temos os consumidores. Certo. Eles saem, é uma relação circular, Eduardo, né? Aquele que quiser destruir a empresa estará automaticamente destruindo o consumidor. Que a empresa paga salário, o salário vai para uma pessoa e essa pessoa é o consumidor que volta a investir na empresa. Então, quando se fala de defesa do consumidor, se fala de defesa da relação de consumo. Então, certo, o bom fornecedor gosta muito do promotor do consumidor, porque ele sabe que aquele promotor está defendendo a sua posição no mercado e muitas vezes fechando aquela empresa que faz uma concorrência desleal. Pela tua experiência, essas empresas, essas instituições, elas respeitam o consumidor? Existe muito. O que é que falta para que essas empresas realmente respeitem o cidadão, respeitem aquele seu consumidor, para não acontecer tantos casos aberrantes, assim como você deu o exemplo do leito, ou situação de grandes empresas que recebem muito e muitas vezes não têm essa sensibilidade daquilo que, como retribuir ao cidadão que participa da vida, vamos dizer, comercial, empresarial dele, né? Sim. Eu só posso te responder assim, muitas respeitam e muitas não respeitam. Sim. E a coisa pode se resumir mesmo nessas duas posturas que nós estudamos no âmbito da negociação. Aqueles que fazem uma negociação ganha-perde, que é um tipo de negociação já, para quem estuda a área de negociação, ultrapassado. E aquele que faz a negociação ganha-ganha. Então, aquele fornecedor que quer ganhar, mas quer fazer com que o seu consumidor também ganhe, esse tem a tendência, por ter uma conduta ética, ele tem uma tendência a ficar mais tempo no mercado. Aquele que é o ganha-perde, ah, eu quero ganhar, quero tirar o máximo do consumidor e quer roubar, na realidade, o consumidor, esse ele tem um prazo de validade no mercado mais restrito. Depois acabam fechando a empresa, não sabem por que que é, né? Porque todos nós estamos nessa terra aqui, estamos ou em harmonia ou não com alguma coisa superior. Certo. Então, sempre que fizermos alguma coisa que não é adequada, a tendência é acabar a empresa ou acabar a própria pessoa. Então, é o ganha-ganha ou o ganha-perde. Então, hoje muitas empresas, por exemplo, lá no Rio Grande do Sul, nós temos um bom nível de ganha-ganha com as empresas de energia elétrica. Eles vieram a nós e quiseram fazer, nós queremos fazer encontros com os promotores. Era uma coisa complicada. Você botar lá durante um final de semana inteiro, né, 200 promotores com um pessoal de uma empresa privada, é complicado, pode haver alguma dúvida de claro, idoneidade. Mas como eu já tinha, não é, um bom nível de conversa com essa gente, eu sabia que eram pessoas honestas, não estavam fazendo isso para capturar os promotores nem nada disso, fizemos encontros para justamente um ouvir o outro. E foi altamente vantajoso para os dois, né? Nós conseguimos resolver questões que antes eram resolvidas ou não resolvidas na justiça, porque as ações ficavam tramitando anos, nós conseguimos resolver por telefone. Olha, caíram três postes aqui. O colega pegava o telefone, ligava direto para a companhia e meia hora depois já tinha um caminhão ali levantando os postes. Isso é efetividade. Efetividade com ética. Agora, aí vem uma determinada empresa de telefonia. Ah, nós queríamos fazer
procuraram lá o procurador-geral, o procurador-geral me chamou. Queríamos fazer o que vocês fizeram com as companhias de energia elétrica. Queríamos ficar lá nos finais de semana. Aí o procurador, ei, Paulo, podemos fazer? Eu, podemos. Podemos, mas primeiro nós temos que resolver algumas questões éticas. Tais como, vocês têm que começar a confiar em nós e nós precisamos começar a confiar em vocês. Aí ficaram impactados. Mas o quê? O Ministério Público não confia em nós? Evidente que não, eu disse. Evidente que não. Pô, vocês têm 300 mil reclamações aí no PROCON. Vocês abusam dos consumidores. Vocês têm uma ação que litigam com o Ministério Público, que nós pedimos os cadastros que vocês têm lá dos consumidores para nos emprestarem para que nós possamos fazer pudéssemos fazer as investigações, que às vezes estamos investigando, não temos o endereço da pessoa, certo. E vocês disseram que não poderiam dar por uma questão de sigilo. Ou seja, vocês não confiam no Ministério Público. Porque se vocês estão dando esse cadastro para nós investigarmos, e vocês não confiam no Ministério Público, nós também não confiamos em vocês. Então, enquanto nós tivermos esse nível de desconfiança, não é possível que nós possamos nos encontrar. Essa questão da impunidade, muitas vezes, ou da morosidade da justiça, né? Sempre cai para o lado do mais fraco. Em todo tipo de situação, a gente acompanha um pouquinho isso, né? Aquele que tem mais condições, batalha e consegue, muitas vezes, vencer tantas ações. Também no direito do consumidor, muitas vezes pode acontecer isso. Eu queria saber como o Ministério Público, como a Justiça tem trabalhado essa questão para aproximar mais, para dar confiabilidade à população em relação que não existe a impunidade ou que a impunidade está sendo uma luta contra a impunidade justamente para resolver situações como essa que, em geral, cai para o lado do mais fraco. Pois é. Então, dois âmbitos de trabalho. Sim. Em nível judicial, digamos assim, antes de um processo judicial, nós temos estimulado o treinamento de promotores, procuradores da República, no sentido que aprendam essas técnicas, não é? De conversação com os seus interlocutores, de modo a resolver efetivamente os problemas, né? Antes de chegar no Poder Judiciário. Porque um acordo feito antes do processo, ele é muito mais minucioso. Por exemplo, eu dou o exemplo de um colega lá do Rio Grande do Sul, procurador da República, Alexandre Gavronsky. Ele fez um acordo com as empresas de telefonia, que as empresas só queriam atender pelo 0800. Aí não, existe uma legislação, você tem que atender pessoalmente as pessoas. Tá? Agora, como fazer isso numa ação judicial? Como é que um juiz vai dizer numa sentença, na minúcia, como é que você abre uma loja e tal? Então, é difícil fazer isso em nível judicial, mas em nível de acordo é mais fácil, porque você está mantendo a interlocução com as pessoas da companhia telefônica e vendo quais são os problemas. Então, por exemplo, ele chegou a um tal nível de minúcia assim, bom, então nós temos que abrir 30 lojas em todo o Rio Grande do Sul. Tá, mas não basta isso. Quantos funcionários vai ter em cada loja? Qual é que vai ser o horário de trabalho de cada funcionário na loja? E a pessoa que chega lá para reclamar, vai receber um protocolo ou não? Tá. Ah, e outra coisa que acertar. Poderão ser funcionários de empresas terceirizadas? Sim ou não? Tá. Então, no acordo, você tem um nível de especificação, de minúcia, que você não tem como obter em nível judicial. Certo. Porque é uma coisa mais formal, você tem que fazer um pedido, 2 ou 10, mas... Também o acordo é mais rápido. O acordo é mais rápido, mais dinâmico. E como você está dialogando com o interlocutor, ele também está passando informações que você não conhece. Porque é um ramo de atividade, telefonia é uma coisa, energia elétrica é outra, eletroeletrônicos é outra. Só o interlocutor especializado naquilo pode lhe trazer esse nível de informação, esse nível de minúcia. Tá bom? Mas se não conseguimos resolver em nível pré-judicial, bom, aí temos que ir à justiça. E aí realmente tem sido um problema. Não tem sido o melhor caminho, não por culpa do Poder Judiciário, que tem empreendido grandes esforços no sentido de resolver de fato os problemas. É que os mecanismos da justiça são mais rígidos, como eu falei. Né? São mais formais. Vezes, né? Que e lentos. E às vezes se chega lá, na última instância, e aqueles julgadores e até colegas do Ministério Público não estão especializados em uma determinada área. Isso também é outro problema, né? Essa especialização, sim, conhecimento. Eu vim dar uma palestra aqui sobre logística reversa de eletroeletrônicos.
Eu trouxe para eles quais os metais pesados que tem num monitor de uma televisão. Eles não sabiam. Eu trouxe para eles quais as consequências para a saúde que o contato com esses metais pesados pode gerar. Eles ficaram espantados. E é de espantar mesmo. Mas um colega que está lá em Brasília, ou no segundo grau, ele não sabe esse nível de especialização. Aí é a grande dificuldade. Pode muitas vezes achar que há um exagero, mas não. Esses eletroeletrônicos, se não acondicionados de maneira adequada, eles realmente causam danos à saúde, câncer e outros problemas mais. Isso já está comprovado. Não é? Então esse é um grande problema. A especificidade, a especialização das questões que dizem respeito ao nosso dia a dia. Quem é que sabe, por exemplo, as consequências de um celular? Quem é que sabe, por exemplo, as consequências de uma torre? Uma torre, essas torres de celular. Celular, certo. Que dicas, por exemplo, o Ministério, nós estamos quase chegando ao final do nosso programa, talvez fosse interessante falar. Que dicas o Ministério Público, né, do Consumidor dá ao cidadão a quem está nos acompanhando em relação a seus direitos, como ele atuar, quais são pequenos elementos assim, importantes para a atuação, para que realmente esse direito seja levado em consideração? Eu diria, pela terceira vez, essa dica. Você tem que lutar para a criação dos PROCONs. Você tem que ir lá no seu vereador, você tem que ir lá naquele que organiza a associação de bairros, e todos se organizarem e irem cobrar dos órgãos públicos a criação dos PROCONs. Irem cobrar se o PROCON está atuando de maneira eficiente, se ele tem estrutura. Comparecerem à promotoria também, para que as promotorias possam auxiliar nesse trabalho de criação de PROCONs. Irem ao Ministério Público, ao promotor, à promotora, ao procurador da República, ao procurador do trabalho, reclamar. Sou um consumidor, venho aqui falar com o promotor, e quero fazer a minha reclamação. Isso é o que o consumidor pode fazer. Neste momento. Ou seja, nós criarmos esta cultura de que tratar do direito do consumidor é tratar da cidadania, é tratar da sua própria sobrevivência. Porque eu não vou vir aqui na televisão e dizer, você tem que estudar o Código de Defesa do Consumidor. Mas isso aí é uma palhaçada, não é? Eu tenho tantas atribuições, estou lutando para ganhar o pão de cada dia, vou parar para ler uma coisa que eu não entendo. Não, mas você pode se organizar com o seu vizinho, depois que você chegou do trabalho. Olha, tem um maluco aí que falou na televisão que nós temos que nos organizar. Sim, esse maluco sou eu. Vocês têm que se organizar, têm que criar os PROCONs, porque o PROCON vai ser, o templo do consumidor. Na realidade é isso. É onde o consumidor vai fazer a sua reza lá, a sua reclamação. Pode ajudar bastante, né? Isso é fundamental. Vamos falar um pouquinho antes de terminar. Você lançou vários livros sobre direito do consumidor, sobre o papel, sim, como nós falamos um pouquinho. Queria que você colocasse em evidência também um pouquinho esse trabalho de escrever justamente para conscientizar a população, conscientizar o consumidor. Falasse um pouquinho dessas obras. Tá certo. Esse aqui é o meu último trabalho que eu lancei este ano. Se chama Macrorrelação Ambiental de Consumo. Sim. Neste trabalho, então, nós mostramos que todos aqueles resultados da criação de produtos ou serviços, Então, para criar uma camisa, uma fábrica de camisa, aí se ela larga efluentes, óleos, metais pesados nos riachos do entorno, e esse riacho vem a causar problemas de saúde para pessoas, essas são os chamados consumidores ambientais. E se eles são considerados consumidores, este caso será tratado como uma relação de consumo também. Porque hoje na legislação, muitos dispositivos da legislação ambiental não são tão benéficos como os dispositivos da legislação do consumidor. Por exemplo, então tem uma coisa que se chama o dever de provar. No direito ambiental, este dever de provar um determinado dano, ele só é invertido, ou seja, ele só é determinado à empresa, se o juiz quiser. Agora, no âmbito do consumidor, não. Se for uma relação de consumo e tiver lesado pessoas, essa inversão, ou seja, o dever de o fornecedor provar que ele não causou dano,
é do fornecedor, automaticamente, e não do consumidor. Não é o consumidor que tem que provar, ah, foi o fornecedor que causou o dano. É o contrário, o fornecedor é que tem que provar, não fui eu que causei o dano. E se ele não provar, ele vai ser condenado. Só isso já é um grande benefício. Então aqui a gente fala dos resíduos sólidos, da importância de nós acabarmos com os lixões, então resíduos eletroeletrônicos, a importância do conceito de ciclo de vida do produto. Então o fabricante, ah não, o pneu tá lá no riacho, não é mais minha responsabilidade. A minha responsabilidade vai até vender o pneu. Depois que eu vendi o pneu, aí passou para o consumidor a responsabilidade dele. Não, o conceito de ciclo de vida do produto diz, a vida do produto vai desde a sua concepção até a sua destinação final ambientalmente adequada. Bom, se a vida do produto é isso, enquanto isso não tivesse encerrado com a destinação final ambientalmente adequada, o produto ainda tem vida. Sim. E se ele ainda tem vida e causa dano a alguém, este que é o responsável pela criação do produto é que deve responder. Então, por isso a logística reversa. O fabricante do pneu, o fabricante da PET, ele tem sim a obrigação legal de ir lá recuperar. Ah, mas como é que eu vou fazer? Faz como você faz com os alumínios das latinhas de cerveja e de refrigerante. O Brasil é exemplo mundial. Nós reciclamos 98% das latinhas. Por quê? Porque eles pagam R$ 2,10 por quilo. Então que faça a mesma coisa com o pneu, que faça a mesma coisa com o plástico. Gostaria muito de agradecer, o nosso tempo se esgotou, mas deixa uma palavra final. Eu tenho a impressão que esse programa, o nosso telespectador acompanhou bastante, porque é uma questão de conscientização do papel que cada cidadão tem em relação ao bem social, mas também o bem de cada pessoa. Deixa uma palavra final, procurador, para o senhor se dirigir ao nosso... A palavra final é que nós estamos nessa vida para sermos felizes. Está comprovado, estudos, né, principalmente de um autor chamado Richard Layard, que a felicidade não está em coisas materiais. Por quê? Porque a felicidade em coisas materiais tem duas características. Ela é por comparação, e aí sempre tem uma coisa melhor do que aquela que a gente comprou, e ela também é por habitualidade. A gente se habitua àquilo que tem. Então a felicidade não está em coisas materiais. A felicidade está em nós encontrarmos alguma coisa que tenha razão à nossa vida. Um trabalho, a família, o amor, cuidar de crianças pobres, o que for. Alguma coisa que dê sentido à nossa vida, né? E o que o povo brasileiro está precisando é disso. De mensagens na mídia que digam que ele vá buscar sua felicidade não no celular, não na televisão, não no carro. Ele vá buscar a felicidade dentro dele, se organizando, tendo orgulho de ter a sua comunidade organizada e defendendo seus direitos. Ok. Mais uma vez, muito obrigado. Boa continuação do Congresso aqui esses dias. Tá bom. Obrigado. A você que nos acompanhou, obrigado pela audiência, pela preferência. A gente se encontra no próximo programa. Até lá.